Hello, students. How are you today? Olá, pessoal. Como é que vocês estão? Mais preparados para mais uma aula hoje, né? Hoje nós vamos trabalhar os cardinal numbers. Cardinal numbers. Que os números são divididos em cardinal numbers, ordinal numbers, multiplicatives and fractionaries. Hoje vamos estudar os números cardinais, né? E aí, preste muita atenção na aula e observe todos os detalhes. Bem-vindo aqui ao nosso canal TV Pilates, né? O canal aqui no nosso aqui do YouTube, que é um canal destinado a tirar dúvidas sobre gramática, sobre filosofia, né? Sobre arte, sobre muitos aspectos da língua inglesa, né? Então, nos encontramos já já. Roda aí a vinheta. Bem, gente, como eu falei, né? Hoje iremos estudar os números cardinais, né? Para que servem esses números cardinais? Serve para contar. Serve para indicar números de telefone, horas, preços, números de documento, né? Endereços. Então a utilidade deles é muito grande. E ele é indicador principalmente de quantidade. Hoje iremos trabalhar de 1 a 1.000, mas aprendendo de 1 a 1.000 tem a possibilidade de vocês fazerem bem mais do que isso. Vamos conferir? Let's go! Observe aqui na lousa, gente. Observe aqui na lousa. Nós temos aqui, vamos por parte, vamos de 1 a 10 aqui. E vocês repetindo aí para treinar a pronúncia. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse vocês conhecem, é fácil, né, gente? Continuando. 11, 12. A partir de 13, né, até o número 19, nós temos uma particularidade. É a terminação tin. Que quer dizer? Só a terminação tin quer dizer adolescente. Aí alguém vai perguntar: por que adolescente? Tin. Porque nos números em inglês representa os números de 13 a 19. Então, de 13 a 19 termina com teen. Repeat. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E a partir do 20 temos uma terminação diferente. A partir do 20 até o 90. 20, 20. Você tem duas pronúncias que vocês podem trabalhar aí, ó. 20 e 20. 20 é uma pronúncia americana e 20 é uma pronúncia britânica. 21, para fazer números acima de 20 com unidade, é só ir pegando, ó. 21, 22, 23, até chegar no 29, né? 30, né? 30, 30, 30 ou 30. Novamente é aquele mesmo aspecto. 30, a tendência é do T com som de R. Isso é uma questão de pronúncia americana, né? Então, 30, 40, 50, 60, 70. Ou 70, 70, uma pronúncia americana. 70, 80, 80. 90, 90 ou 90, 90, 90. Aí alguém vai dizer: professor, eu não vou confundir. Se eu disser 90, eu não vou confundir com o 9, não? Não, porque o 9 em inglês é 9. É uma pronúncia só. 9, ele é 9. Como palavras terminadas com E em inglês,
A gente praticamente não lemos esse E. Então aqui é uma sílaba só. Nine. E já no 90 são duas sílabas. Nine. É como se a gente na pronúncia tirássemos o T. Então, nine. Nine. A partir, então, olha, vamos ver aqui, rever aqui as diferenças. É, a partir do 13 até o 19, teen. Do 20 até o 90, ti. E a partir do 100, existe uma palavra, né, que indica centena. Hundred. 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 Então, 100. Uma sentença, uma centena, 100. 101. Depois do 100, para separar centena e unidade, ou centena e dezena, nós temos a palavra and, que quer dizer e. Então, 101, 101. 110, 110. Se fosse 190, como seria? Pense aí. Como seria 190 em inglês? Pense aí. Como seria? Respondeu correto. Quem disse? 190. 190. 190. Ok? É, aqui, ó. 200. Duas centenas. 200. Duas centenas. 200. 300. 400, 500, 600, 700, 800, 900. Então, até 900 temos a palavra 100. Na verdade, até 999. Como seria em inglês? O desafio aí para vocês. Dê uma pausa e faça aí no caderninho de vocês. Como seria 999 em inglês? De acordo com o que eu já expliquei. Muito bem, pessoal. Quem fez? Como é 9 em inglês? 9. Como é 900? Que é o que tem aqui. 900. Eu já tenho 900. Depois do 100, para separar a centena da dezena, porque 99 é uma dezena, qual é a palavrinha que eu uso? And. 90 em inglês. 90 ou 90. E aqui eu coloco o hífen, não coloco N mais. E 9. Então acertou quem fez assim, ó. 999. 999. Então, quem fez assim, acertou. E mil em inglês. Mil. Como é mil em inglês? É só agora. Os números de milhar agora, eu vou trocar pela palavra thousand. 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 A gente tem que ter cuidado com palavras com TH. Como 13,000, 30, né? Depois farei uma aula especificamente sobre a pronúncia do TH. Mas por enquanto, vamos ao que interessa. Uma milha é o mesmo que mil. Então, se fosse 2.000, 2.000. Se fosse 1.001, né? Como é que a gente faria, pessoal? 1.000, 1.000, and 1. 1.000 and 1. Ou seja, 1.001, né? A gente volta a usar números de centena ou números de milha que tenha depois unidade e dezena, usamos a palavra and. Então, pessoal, o ideal é que vocês repitam de novo para treino, né? Repitam para treino. Daqui a pouco a gente faz uma pronúncia rápida para revisar a pronúncia, porque o objetivo desse vídeo é vocabulário, saber o significado, né? A ortografia das palavras, treine bastante em casa essa ortografia, como se escreve a palavra. E também a pronúncia. Então, num vídeo só, vocês têm os três aspectos, né? Pronúncia, vocabulário e ortografia. Agora, vou deixar um desafio e depois a gente vai fazer uma leitura aqui dos livros. Tá certo? Pensem bem.
Como é que eu vou fazer, né? Como é que eu vou fazer agora para um número como esse? 3.000, 3.300, 33. Olha quanto 3. 3.333. Como a gente escreveria esse número em inglês? Ah, professor, mas o senhor só ensinou até 1.000. Não. Eu ensinei até 1.000, mas diante do que foi explicado, você pode fazer número bem maiores que 1.000. Então, 333. Dê uma pausa aí no vídeo e tente fazer. E aí, pessoal, conseguiram fazer? Difícil? Fácil? Difficult or easy? Difícil ou fácil? Great! Tenho certeza que vocês acertaram, né? Então vamos lá por parte. 3.000. Então eu tenho que botar primeiro 3.000. 3.000. A gente tem que ir por parte, pessoal. 3.000. Vou deitar aqui que esse S. 3.000. Eu tenho o que até agora? 3.000. E agora vamos. De 3.000 para o 333, eu coloco algo? Não. Eu não coloco nessa situação. 3.300, veja, 3.300, eu não digo 3.300, não. 3.300, como é o 300 em inglês? Novamente, outro 3. Vai aparecer muito o número 3 aqui. 300. 300. Eu tenho até agora o quê? 3.300. Para separar agora esse 300 do 33, eu devo colocar a conjunção and. E agora, como é o 33? 30. E agora, para separar, um hífen, né? 3. Então, como é 333, 3.333 em inglês, gente? 3.333. Isso é um bom número para a gente praticar as pronúncias do TH. Vamos lembrar que no, quando eu for na aula do TH, a gente colocar um número assim. Muito bom. E aí, pessoal? Do you understand me? Vocês me entenderam? Para finalizar o vídeo, vamos fazer uma pronúncia dos números até 1.000. Let's go. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 70, 70, 70, né? 70. 80, 90, 100, 101, 102, né? And 2, 110, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Ufa! Respire aí, pessoal. Então, espero que tenha gostado aí do vídeo, do nosso vídeo sobre números cardinais, né? Dos números cardinais. Os números que indicam principalmente quantidade. Depois, faremos um vídeo prático sobre o uso desses números dentro da língua inglesa, como esses números são usados. Vamos ficando por aqui. Não se esqueça aí de se inscrever aí no nosso canal, né, TV Fila 3, ativar as notificações, dar aí um gostei. E aqui é o professor Fernando, para vocês com dicas gramaticais. Ficamos por aqui. Bye bye, see you next class.